Bem, a minha criação, né, eu tive uns pais, né, sou filho de Manuel Moura e Angelina Moura, né, éramos quatro irmãos, né, e a gente sempre teve uma liberdade muito grande para brincar, liberdade para estudar também, e nunca tivemos uns pais repressivos em cima, que batia no filho, nada disso não. A gente teve uma criação muito boa, isso aí eu acho que me ajudou muito. Não, mas nós não tivemos tudo dado na vida, não. A nossa vida sempre foi as coisas com dificuldade. Nunca tive um pai que desse todas as coisas e a gente tivesse essa vida assim de filho que ganha todo tipo de presente, nada disso não. Mesmo porque era uma outra época, né? A época da década de 70, de 60, não tínhamos facilidade de ganhar as coisas dos pais, brinquedo, essa coisa toda não. A gente sempre foi de brincar na rua mesmo, né? Fomos criados brincando na rua com nossos amigos. Eu sou uma pessoa leal, sim, sei guardar a fidelidade, né, às pessoas. E eu acho que isso tudo vem do ensinamento dos pais da gente, né? Uma mãe muito honesta, muito religiosa, muito séria. Um pai também empresário, muito honesto, muito trabalhador. Isso vem da criação também, né? A formação da criação da família na vida das crianças. Isso a gente vai aprendendo. E na rua a gente vai aprendendo a se defender também, sendo honesto, sendo sério, mas já aprendendo a se defender e ser pessoas firmes, né? De propósitos. Eu era e sou até hoje apaixonado por família, né? E eu era apaixonado naquela época, antes de casar, por família. Eu queria, no meu íntimo, constituir uma família. Eu não queria casar por casar, né? Eu queria constituir uma família. E isso Deus me deu, essa família, né? Deus me deu uma esposa maravilhosa. E eu tive um casal de filhos. Hoje tenho duas netas. Então constituí essa família porque eu desejei e pedi a Deus que eu constituísse uma família. Isso Deus me deu, né? E foi muito legal. E até hoje eu sou maravilhado e apaixonado pela família. É, para mim, é uma das instituições mais bonitas e importantes da sociedade. As minhas netas é a alegria da casa, né? E meus filhos também continuam sendo a alegria da casa. Só que são adultos hoje, né? Constituíram famílias também. Então, as netas, hoje minhas duas netas, Sara e Esther, são a alegria aqui de casa, alegria nossa, está sempre junto da gente, sempre brincando junto. E eu também me divirto muito, e se precisar brincar e deitar e virar cavalinho para minhas netas quando eram pequenas, agora não querem mais, mas quando era pequeno eu fazia também, porque é uma alegria muito grande. Eu tenho um prazer muito grande quando eu saio do trabalho e venho para casa. Tem gente que não gosta, eu adoro casa. Eu adoro ficar no meio da minha família. E quando a minha família traz mais pessoas, mais amigos, mais pessoas da família mesmo que vêm para cá, eu adoro quando a casa está cheia, adoro quando tem mais gente aqui para a gente conversar. E é uma delícia, a família é uma delícia. Agora as costas não estão aguentando mais fazer cavalinho não, cara. Que o vovozinho aqui está chegando com 60 anos agora. Aí tem que ir mais devagar.